Mas é o seguinte, é o conceito. O que você deseja? Você deseja vencer ou você deseja formar? Isso é um conceito básico. O futebol prova que se você formar bem, você vence. E o mais importante é que a base forneça talento. A partir desse conceito, a gente reestrutura. Eu estou entrando nessa história da base agora, mas de forma mais concreta, porque havia muito a fazer e eu me dediquei muito a essa parte. Mas hoje, como o Armando disse, aos diretores, a dois coordenadores, um coordenador técnico e um coordenador geral das categorias de base, que estão trabalhando bastante comigo, e a gente vai sim mudar. De forma bem prática, para prospectar jogadores, você pode encarar de forma diferente os locais que você tem para prospectar esses jogadores, os parceiros que você tem para prospectar esses jogadores, de que maneira você se relaciona com esses parceiros, como esses jogadores vêm para o clube em termos de cessão de direitos econômicos, elaboração de contratos bem feita, porque hoje, jogador com 16 anos, você já tem que saber conduzir e de que maneira você vai tratar dessa joia que você tenha e, sobretudo, a maneira com que você faz o acompanhamento dele, não só em termos de formação dos jogadores, ou seja, a gente tem que fazer mudanças estruturais, mudanças técnicas, mudanças de desenvolvimento deles, ferramentas para desenvolvimento. Nós temos hoje um CT, mas precisamos fazer muito investimento em ferramentas e em coisas para que eles possam se desenvolver bem. Mas o mais importante, como você avalia eles? Eu posso te dizer até que a informática vai nos ajudar nisso, porque até os relatórios e o acompanhamento desses jogadores vai ser online e a gente vai criar banco de dados bastante interessante. Alguns clubes no Brasil já têm, para que a gente possa fazer esse acompanhamento. Avaliações sistemáticas, avaliações técnicas, avaliações criteriosas, para que você possa, desde o infantil, identificar um jogador que você vai ter para utilizar no profissional, um jogador que você talvez tenha para utilizar no profissional, mas que talvez vá para a Europa, enfim. É um trabalho que leva tempo, leva, mas se você não começar, nunca vai acontecer. E a gente vai começar. Isso vai começar. E isso é um desafio que a gente se propôs e a gente não costuma fugir deles, né? É um trabalho árduo, um trabalho com muita gente, que envolve muita gente, e um trabalho, sobretudo, de entendimento dessa mudança de mentalidade. Mas o Náutico será um clube formador. E se a gente conseguir implantar tudo que a gente pensa, e a gente tem condição para isso, será sim um clube de referência. Mas legal. Já deve ter pré-estabelecidas algumas metas para transcorrer desse tempo de contrato e até o final do contrato que se espera ter. O senhor pode dizer para a imprensa projeções são essas? O que é que o senhor espera ter ao final de 2011, quando encerra os seus contratos de Galo e do Salmentes? Primeiramente, a gente tem que pensar grande. O Náutico é um clube grande, a gente não pode pensar pequeno. Então, o primeiro objetivo nosso é o acesso imediato à Série A neste ano, né? Vencer o Pernambucano 2011, campeonato emblemático para o Náutico. E o objetivo no Campeonato Brasileiro da Série A em 2011 é ficar na Sul-Americana. A gente não pode estar brigando e formando um time aqui para brigar para não cair. Porque quem forma time para brigar para não cair, cai. Isso é histórico, é só observar aí os times que foram formados apenas para não cair. Então nosso objetivo é focar o Náutico, pelo menos, na Sul-Americana. Presidente, foi levantado que vocês hoje anunciariam também a participação de uma necessidade do clube na Arena da Copa. Procede essa informação? Tem alguma coisa a ser dita? Não procede. Eu até li alguma coisa em um dos jornais, não lembro qual foi o jornal. Estou só olhando para o jornal do comércio. Mas nada disso foi tratado. A gente tem conversado, inclusive, com a Odebrecht, mas não tem nada certo. Inclusive, o Náutico é o único clube hoje que tem interesse em jogar na Arena da Copa, uma vez que Santa Cruz e Sport já manifestaram a vontade de não jogar no estádio, mas não tem nada firmado aí, não tem nada certo, estamos apenas nas tratativas. E no começo da entrevista, o senhor falou, no começo da sua fala, que são três pontos a serem abordados hoje. Enumerando especificamente esses três pontos, o senhor falou primeiro da categoria de base, segundo a renovação dos contratos, e qual é o terceiro ponto tão importante para a gente deixar bem delimitado? O que o Gustavo já falou aqui foi a questão da reorganização funcional.
Eu acho que o Gustavo já esclareceu esse ponto. Boris, aqui. Aumentar, emagrecer mais um pouco, tudo isso eu acho tudo de ponta. Tudo, a renovação do técnico Alexandre Galo, que é o técnico conceituado, Gustavo Mendes, que eu já conheço desde o trabalho dele do Fluminense, toda a comissão técnica. Ele pergunta o seguinte: como viabilizar financeiramente, porque nós sabemos que o senhor mata um leão a cada dia aqui no Clube Náutico Capibari. Como viabilizar isso financeiramente? Em que ponto o senhor está se pegando para prosseguir nesse planejamento para se tornar realidade financeiramente? Matar leão é só lutar. Agora, o nosso planejamento financeiro, Boris, ele vem sendo feito, inclusive acompanhado com o nosso Conselho Consultivo Financeiro, que é composto de Gustavo Krause, René Pontes, Eduardo Turco e Américo Pereira. A gente luta com muita dificuldade, na verdade, mas a gente tem um orçamento mínimo e as renovações dos contratos não vão onerar o Náutico nada mais daquilo que tem no planejamento. A dificuldade vai existir, mas aqui a gente criou um novo departamento também no clube que vocês não sabem, né? Segundo Américo Pereira, nós criamos agora o DI, o departamento de invenção. Então a gente tem inventado aí várias coisas e tem conseguido captar recursos no sentido de viabilizar os pagamentos de funcionários, da comissão técnica e do nosso organismo. Armando Opa, estreitamento entre juniores, juvenis, infantis e o profissional. Quando foi anunciado o técnico da Copa do Nordeste, Sérgio China, eu sabia que a supervisão seria do Maurício Pertino. E, evidentemente, que apareceram as férias. Agora, ele estará mais à frente desse projeto para que seja o elo entre Sérgio China e o professor Alexandre Galo? Não, sempre vamos estar mais próximo, sem dúvida, a gente está sempre conversando, trocando ideias sobre o que acontece até no dia a dia, em termos disciplinar, e essa questão da categoria de base, justamente é o que o Gustavo explicou com bastante clareza. Nós temos que alinhar o trabalho é a gente saber lá no profissional que está surgindo um lateral esquerdo, um infantil em boas condições, e a gente criar um suporte para ele, de suplementação, de treinamento, possa vir a ser esse jogador um grande destaque para a gente. Então, esse alinhamento de trabalho, a gente entender lá em cima o que está acontecendo na base. Eu vou te dar um exemplo. Nós tivemos uma necessidade muito grande antes das finais do campeonato pernambucano, no nosso lado esquerdo, até quando jogou com o Tinga como lateral esquerdo. Nós não tínhamos na base, no Júnior, um jogador canhoto para que suprisse a nossa necessidade. Então, isso é um erro grave. E a base, ela tem que ser composta de dois laterais esquerdos, dois zagueiros, um canhoto, um volante canhoto. Tem que se achar para que esse trabalho realmente seja de suporte, seja de base, por isso que chama base, para o profissional ter continuidade. Então, mexendo em todas essas questões, né, não só pensar nas conquistas, mas pensar principalmente em criar uma base de sustentação do infantil para o juvenil, do juvenil para o júnior, do júnior agora para o B e o B muito próximo do profissional. Né, a linha de trabalho, a linha de pensamento em termos técnicos, de atuação dentro de campo, o B, sim, muito próximo do que a gente está fazendo. Até porque se a gente tiver a necessidade primeira, vai ser a busca desse atleta ali no B. Então a gente vai estar muito junto, muito próximo, entendendo que o futebol se faz dessa maneira.